Olá! Olha, antes de fazer qualquer coisa, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber os novos vídeos. A gente já tem duas resenhas do canal, né? Do Fantasma da Meia-Noite, do Sidney Sheldon e do Marcos Reis. E agora eu vou voltar aqui a fazer a lista das minhas leituras. Terminei lá de fazer 2010. Se vocês não assistiram, vou deixar o link aí embaixo na descrição. É, foi dividido em quatro partes. E agora vamos para 2011. Tentar fazer isso aqui no máximo em duas partes. Ok? Meu nome é Vanderir e você está no Sempre um Livro. Minha primeira leitura de 2011 foi A Volta à Velha Mansão, do escritor inglês Evelyn Waugh. Olha que destaque na blusa branca. Isso aqui parece blusa de doido. Eu tô louco? Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Mas não tem nada a ver com o livro, mas do Evelyn Waugh, onde ele vai contar a história de dois jovens, do Charles e do Sebastian. O Charles encontra o Sebastian na faculdade de Oxford. O Sebastian faz parte da aristocracia inglesa, então um pano de fundo aqui é essa aristocracia após a Segunda Guerra Mundial e a história de amor, fascinação, loucura que o Charles vai ter pelo Sebastian. Esse escritor aqui, ele é tão polêmico na Inglaterra quanto Nelson Rodrigues é polêmico no Brasil. 2011 foi o ano do Jorge Amado. Vocês vão ver que eu vou falar de vários livros do Jorge Amado. Já tinha começado com o Jorge Amado lá em 2010, né? Li três livros dele naquele ano. E esse ano aqui me dedico bastante às leituras do Jorge Amado. E eu comecei esse ano lendo O Capitão de Longo Curso ou Os Velhos Marinheiros. Eu sempre abro para mostrar o título porque essa minha edição não tem os títulos na capa, só na lombada e lá dentro. Então, Capitão de Longo Curso. Em seguida, ainda em fevereiro, li O Homem que Matou Getúlio Vargas. Livro maravilhoso, fantástico. Eu adoro a edição e a qualidade da Companhia das Letras. Esse livro aqui até recebeu um elogio, se eu não me engano, no New York Times, aonde disseram que teria que inventar um novo gênero pela criação desse livro, porque ele é uma ficção. E ao mesmo tempo é uma biografia de um assassino desastrado. E com este livro aqui, o Jô Soares mostra grandes acontecimentos do século XX, todos pela ótica desse assassino. Como eu havia dito, tem mais Jorge Amado aqui, Terras do Sem Fim, também li. Vou fazer os vídeos bem rápido, só mostrando os livros. Se vocês quiserem a resenha de algum desses livros aqui, basta pedir nos comentários aí que eu trago depois as resenhas. Li também aqui uma seleção de crônicas do Joaquim Ferreira dos Santos, as 100 melhores crônicas brasileiras. Esse aqui eu já li ele no mês de fevereiro. Por sinal, foi o único livro que eu li no mês de fevereiro. E comecei em março de novo com o Jorge Amado, dessa vez Pastores da Noite. O mesmo tanto que vocês ouviram eu falar de Agatha Christie em 2010, vão ouvir eu falar de Jorge Amado em 2011. Que merda, hein? Sabia não? E março também foi a vez de ler. Aí começa. Tem gente que não gosta, tem gente que não tem diz que não tem qualidade, tem gente que fala que ele é um charlatão. Então, primeiro que ele pouco se importa se ele é chamado de charlatão ou não, porque a intenção dele não é provar que nada do que ele diz é verdade. Ele faz livros de entretenimento. Estou falando do meu queridíssimo, gosto muito, li quase tudo que ele escreveu. Símbolo Perdido, vou reler. Inferno tá na fila. Origem já comprei. Então quem não gosta, não gosta, né? Eu gosto. Dan Brown. Esse livro aqui, por sinal, ele é até um pouco polêmico,
Não pelo tema, mas porque muitos falam que não gostam desse livro do Dan Brown. É normal, gente. Esse aqui é o mais fraquinho dos livros dele, porque foi o primeiro que ele escreveu. Não tem o Langdon, mas a história segue a mesma receitinha. Ele começou assim, é uma receita. Vai ter perseguição, vai ter assassinato, vai ter que descobrir um grande segredo. É, entendeu? Essa é a fórmula dele. O Dan Brown tem fórmula? Tem fórmula. A Agatha Christie também tem fórmula. Todo livro dela se parece um com o outro. O que muda é o assassino, o motivo, só. Mas o roteirinho é a mesma coisa. O Dan Brown também segue um roteiro. Adoro a Agatha Christie. Se vocês assistiram o vídeo de 2010, dá pra perceber isso. E também adoro o Dan Brown. Ele não tá querendo ser o Jorge Amado, não tá querendo ser o Dostoiévski, não tá querendo ser o Nabokov. O que ele quer é ser Dan Brown, escrever os livros dele, vender, vende muito bem. Ficou rico. Parabéns pra ele que consegue escrever um livro e fica rico. Eu ainda não consegui ficar rico escrevendo um livro. E depois eu li Amor Proibido. É que esse assunto de best-seller me deixa meio irritado, porque existem várias pessoas que querem desmoralizar o best-seller. É através do best-seller que a maior parte das pessoas entra pro mundo da leitura. Ninguém começa lendo Dostoiévski. Ninguém. Aí eu vejo lá, eu li Dostoiévski com 12 anos. Lia mesmo, parabéns. Li e não entendia nada. Então best-seller é a porta. E falando em best-seller, eu vou para mais um. Eu li Amor Proibido, da Jeanette. Neste livro aqui, são três personagens. É o pai, a filha e o filho dele, que vão fazer uma caçada. E durante essa caçada, vai ter um assassino, que a gente não sabe o motivo, quer matar um deles. Até metade do livro também, a gente não sabe quem que esse assassino quer matar. E para fechar o mês de março, tem Jorge Amado. E voltando no best-seller também, que me irrita muito esse assunto, você pode ler o que você quiser. Se você quiser ler só best-seller, parabéns, segue teu rumo. Se você quiser ler só os clássicos, de novo, parabéns e ruma para onde você quiser. Mas o que eu recomendo é que você leia de tudo. Lê um pouco de best-seller, lê clássico, lê teatro, lê crônica, lê prosa, lê o que você quiser. E vamos para Jorge Amado, que eu também li São Jorge de Ilhéus. Por sinal, para quem não leu Jorge Amado, é bom deixar bem claro que São Jorge de Ilhéus é uma continuação de Terras do Sem Fim. E no mês de abril, eu começo com Jô Soares. Jô Soares faz uns livros históricos fantásticos. Tá? Para quem gosta de livro com fundo histórico, Jô Soares, sem sombra de dúvida. E aqui, no Xangô, ele escreve uma história que se passa durante a monarquia, tá? O segundo reinado ali com Dom Pedro II. E ele descreve muito bem esse Rio de Janeiro. Neste livro vai ter um serial killer. Ele está matando as mulheres, deixando sempre uma pista para trás. As pistas são cordas de um Stradivarius que ele roubou da amante do imperador Dom Pedro II. Então o fundo histórico desse livro aqui é realmente fantástico. São todos tratados de forma ficcional, mas aqui você encontra o imperador Dom Pedro, a esposa dele, você encontra a Chiquinha Gonzaga, e o melhor desse livro aqui é que ele resolveu contar uma história onde o Sherlock Holmes vem investigar um crime no Brasil. Então ele pegou o personagem do Conan Doyle e trouxe para o Brasil, de uma forma cômica. Porque lembrando, Jô Soares é um humorista e isso sempre reflete em tudo que ele escreve. Mas é um livro muito bom. Foi o primeiro romance que o Jô escreveu. Continuando o mês de abril com Jorge Amado, o baiano arretado, li Jubiabá. Maio eu começo lendo uma coleção de poemas da Cora Coralina. Essa seleção aqui foi feita pela Darcy França Denofrio. Eu já falei que eu não gosto muito de poesia, né? Poesia, leio, mas tem... cada 10 que eu leio, eu acho uma que eu gosto. E o segundo livro de maio foi... eu até suspiro pra falar desse livro, porque... rapaz, eu achei esse livro aqui fantástico. É da Taylor Caldwell, acho que eu já falei, mas não custa repetir. A Taylor Caldwell é a minha escritora predileta, pra mim,
Ainda não surgiu aqui uma escritora melhor do que a Taylor Cardell. Eu não tô falando que este livro é o melhor de todos. Eu gosto da obra total dela. Para mim, tudo que ela fez bem. Só vou dar uma ressalva num livro chamado Fantasma de Clara, que ela tentou fazer um suspense e não conseguiu. O negócio dela é escrever sagas familiares. E Para Sentir e Esquecer é uma saga familiar, onde o personagem principal ele tem uma maldição ou uma benção, né? Vocês que decidem se é ruim ou mal, mas ele tem o dom de sentir uma emoção muito forte e em seguida ele esquecer. Ele se apaixona loucamente por uma mulher, em seguida ele esquece. Ele odeia loucamente alguém um minuto, no seguinte ele esquece, mas mostra qual é a consequência de uma pessoa viver dessa maneira. E depois de Para Sentir e Esquecer, vamos para mais um Jorge Amado com Seara Vermelha. Às vezes eu acho que eu sou meio doido, né? Porque eu pego o autor pra ler e pau nele, né? Quero ler tudo que ele escreveu. É assim mesmo. Ai, em seguida eu vou falar também de outro best-seller, que tem quem odeia, tem quem ame, eu adoro. Ela não acerta sempre, mas acertou e muito ao escrever A Série Mortal. E esse é o primeiro livro dessa série. Futurístico. Acontece em 2056, mas não é aquele futuro onde tem um monte de coisa absurda, não. É um futuro condizente. É o que pode ser que tenha realmente em 2056. Esse primeiro volume da série aqui, ele foi escrito em 1995. E uma das grandes tecnologias é o Telelink, um telefone onde você pode falar vendo a pessoa. Hoje, isso já existe. Mas, nesse primeiro livro da série, estamos em 2056, a policial desse livro, a detetive, né, desse livro, ela é uma tenente da polícia de Nova York, chama Eve Dallas, é uma mulher sem passado. Ela foi encontrada num beco da cidade de Dallas e não se lembra quem ela é e se tornou uma policial ali na faixa dos seus 30 anos. E neste primeiro livro da série, tem um assassino em Nova York matando prostitutas e ela vai ter que investigar e descobrir quem é o assassino. Nisso, o principal suspeito é o Roark, um multimilionário, que eu posso contar porque não é spoiler, porque eles vão ser o protagonista de toda a série. Ele é o principal suspeito, mas não é ele. Ele vai se apaixonar por essa policial e ela vai se apaixonar por ele. Cada livro da série, ela desvenda um crime diferente e de pano de fundo vai sendo contada a história dos dois. O Roark, assim como a Eve, ele é um multimilionário, mas ele também não tem passado. Ele não tem nem sequer sobrenome. Ao longo dos outros vídeos aí, eu vou falando um pouco mais da série Mortal. Se quiser uma resenha sobre a série em si ou sobre este primeiro volume, deixa aí nos comentários. E para terminar o mês de maio, termino também com Jorge Amado, Tenda dos Milagres, que foi uma minissérie da Rede Globo. Jorge Amado, eu não fico dando um resumo muito, porque Jorge Amado é muito conhecido, mas também vale pro que já tinha dito anterior da Nora Roberts. Se quiser uma resenha, só pedir. Lembrando que apesar de ler muito best-seller, eu também gosto muito do Jorge Amado. Acho ele um escritor sensacional, um dos melhores da nossa língua, o que mostrou mais profundamente a nossa cultura. Mas, se for para falar de escritor de língua portuguesa, eu não elegeria um brasileiro. Para mim, o melhor escritor de língua portuguesa até hoje foi o Eça de Queiroz. Não se assustem, não caia para trás, mas não podia faltar a Agatha Christie. Tá? E foi... Eu olho pra lá porque eu tô lendo a ordem, tem a listinha. E eu preciso saber que mês que eu tô, que eu acabei de me perder. Mas tá, é Agatha Christie, Casa do Penhasco, foi o primeiro livro de junho. Sim, Poirot está neste livro. Ela até faz como se fosse teatro aqui, ó, a lista dos personagens desse livro. E obviamente que o Poirot é o primeiro. Gosto bastante desse livro também. Vamos lá, ela, a rainha dos contos de fadas contemporâneos, a Danielle Steel.
Li Zoia. Zoia acontece, dá pra vocês verem aqui, ó. Um pouquinho da Praça Vermelha. Acontece na Rússia. Foi meu segundo livro aí de junho. A Zoia nada mais é do que a prima do Czar. E ela vai fugir da Rússia bem na noite em que acontece a Revolução. E que o Czar Nicolau II é preso. Ela é uma das únicas da família que consegue fugir. A história não é real, é um romance, é ficção. Mas de pano de fundo tem a família russa. Tem a Revolução Russa. E ela na história, entre aspas, seria uma prima do Czar. E vai contar a história dessa moça. Eu comentei no vídeo a resenha do Fantasma da Meia-Noite. Vou deixar também aqui embaixo o link para vocês poderem entrar. Do Sidney Sheldon, e comentei o primeiro livro dele. Então foi em 2011 que eu li esse primeiro livro dele, que é A Outra Face. É um psicólogo que se vê metido em um crime. Mas ele acha que ele sofre alguma doença mental, porque ele não sabe se ele matou essas pessoas, né? Ou essa pessoa que morreu no consultório dele, depois tem outras mortes. E ele começa a investigar os crimes e começa a investigar a si mesmo, achando que ele é um doidão que tá matando os outros aí. Teve mais Agatha Christie, Depois do Funeral. Esse livro aqui, se eu não me engano, não é como Poirot. Então, quando não é com Poirot, já não ganha 5 estrelas. Deve ganhar umas 2 ou 3, mas é bom também. E o último livro do mês de junho é Gabriela, Cravo e Canela. Isso aqui já virou novela. Depois virou novela com a Sônia Braga, né? E aí depois virou novela de novo com a Juliana Paes. Quando eu vim pra esse mundo, essa música também, quem não lembra, né? Vocês viram que em 2011 eu tô lendo um livro de Jorge Amado por mês, no mínimo. Julho começa com A Rainha do Crime, O Homem do Terno Marrom, não é com o Poirot, não gostei muito dessa história, mas como aqui é sempre um livro, você tem que ler, porque é sempre um livro. Depois eu li Sidney Sheldon, continuei aqui nas minhas leituras dele. Eu acho que tem mais, eu li bastante do Sidney Sheldon também esse ano. E aqui vai Um Estranho no Espelho. A história de um comediante americano que a vida dele é mais uma tragédia do que uma comédia. E julho também teve mais da Agatha Christie, Os Quatro Grandes. Agora eu vou falar uma bobagem, tá? Eu disse que sempre gosto de todos os livros com Poirot, mas não é o caso desse. Ele é com Poirot, mas ele é livro de espionagem. E eu não gosto de espionagem. Mas, sempre um livro. Ah, como eu havia dito, eu realmente li outras coisas do Sidney Sheldon. E aqui eu li, eu considero um livro infantil juvenil, tá? Que é Os 12 Mandamentos. Cada mandamento é um conto. Sim, está na Bíblia que são só 10. Mas o Sidney Sheldon aqui resolveu bancar um deusinho, né? E criou, já não me basta 7 pecados, ainda ele cria pecados do loucão. Já não me basta 10 mandamentos, ele vai lá e cria mais 2. Se eu não me engano, aqui ó. Aqui no, na página 15 vai ter os outros, a listinha de mandamentos. E os 2 mandamentos que ele criou é: nunca dirás uma inverdade, não farás mal a teu semelhante. Então cada mandamento é uma história, um livro de contos. Gente, eu acho que eu já falei dessa senhora. Eu e minha esposa somos apaixonados por esta senhora aqui. Ela é nada mais, nada menos do que a simpaticíssima, elegantérrima, finérrima Rosamund Pilcher. E este é o seu marido. Os livros dela é de uma leveza, de uma paz.
as descrições dos lugares, remete à paz mesmo. Quando eu tô muito estressado, eu leio Rosamunde, eu acho que eu acalmo. Acho não, eu acalmo, né? Como é que eu vou achar que eu acalmo? Se eu acalmo, eu acalmo. E eu li A Casa Vazia. Luz na passarela, que lá vem ele, Sidney Sheldon, o Estrangulador. Infanto juvenil, é isso aí mesmo. Ó a fotinha. Mulher saindo do mercado, o cara na chuva lá, ele vai, ó. E pra encerrar o mês de julho, fechando com Agatha Christie, A Aventura do Pudim de Natal. É também um livro de contos da Agatha Christie, tá? São 6 contos da Agatha Christie. Eu acho essa capa fantástica, né? Bonita. É uma bola de Natal e tem uma arma dentro. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha. Olha o acordo no começo do vídeo lá, hein? Vamos se inscrever no canal aí que tem muito livro para ser falado ainda. Obrigado por assistir mais esse vídeo. Daqui uns dias tem resenha nova aí no canal. Beleza? Obrigado e vamos lá.